475 distritos têm pedidos de emancipação em análise nas assembleias legislativas de 22 estados. Segundo estudo do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, 363 atendem aos critérios definidos pelo Congresso e poderiam se tornar municípios. O texto aprovado em outubro do ano passado determina que, em caso de criação ou desmembramento de município, o pedido deve ser feito à Assembleia Legislativa do Estado por pelo menos 20% dos eleitores residentes na área afetada. Já na fusão ou incorporação, seriam necessários, no mínimo, 10% dos eleitores de cada município envolvido. A Assembleia Estadual só pode aprovar a mudança após um estudo de viabilidade e um plebiscito. De acordo com o IPEA, as novas cidades gerariam um impacto de mais de R$1 bilhão no Fundo de Participação dos Municípios. A presidente Dilma Rousseff vetou a proposta, alegando aumento do gasto público e pulverização do FPM. Agora cabe ao Congresso decidir se mantém ou derruba o veto. Nesta quinta-feira, a ministra de Relações Institucionais, Ideli Salvatti, se reuniu com líderes do Senado para tentar conseguir o apoio dos senadores. Se a maioria de uma das casas do Congresso votar a favor do veto, ele fica mantido. Em troca, o governo estuda enviar um projeto de lei complementar com regras mais rígidas para a criação de municípios. A sessão do Congresso para analisar o veto está marcada para a próxima terça-feira, às 19h. Também devem ser votados no dia 18 os vetos sobre o repasse de recursos públicos às universidades comunitárias, o que normatiza a travessia de pedestres próxima a escolas e o que regula a condução de veículos de emergência.